água. A mano, olha pra trás. Flecha água. Você vai arrebentar, meu? Ai, para, mano. Para, tá bom, tá bom. Eu sei que você é muito forte. Ai, eu tô perdendo de... Nossa senhora. Não, para, mano. Nossa, meu Deus do céu. Para, mano. Não, não sei. Me solta. Tá bom, então para. Tá bom. Vai pro YouTube, é assim?